Entra lá, entra atirando. Entra atirando pra cima, entra atirando pra cima. Atira pra cima. Que merda. Nossa. Pra que isso? Poxa, Matt. Vai cheirar? Eu vou. Cheira não. E headshot do capiroto. Olha o outro ali! Vai se fuder, deixa eu aqui dentro sozinho. Porra, eu já nasço morrendo! Cara! Poxa, toda vez que eu vou matar alguém rola, mas que desgraça! Porque... Te rolam? Como assim? É, mete a rola na tua cara, te bila! Ligou o high kick. Surprise, motherfucker! Não! Nossa, tá de wallhack. Tá de wallhack. Olha, não tô conseguindo mais vantagem nenhuma. Sim, eu também não. O Hyrule sofreu um head glitch. Nossa! Toma! Toma esse tiro! Trouxa! Puta que o pariu. É, legal, bem louco. Ei, caralho, carregando seu cu, tainha. Ei, caralho, carregando seu cu, tainha. Tainha. Tirou tainha. Outra gaga rua essa. Ai, caralho. Vai tomar no cu. Filho da puta, me fez voltar uma arma. Ah, não, de novo. Não, de novo. Quem é que matou o cara que tava tipo mal de vida na minha frente? Eu tava na faca. Não, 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 roubaram. Roubaram meu kill. Roubaram meu kill. Não, roubaram de novo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, só se acalmar que vou pegar, se... vou pegar, yes! Tomar no teu cu, filho da puta, me roubaram 30 kills, não, sacanagem. Toma, o Vitão ganhou essa AWP ainda, não, não, me dá arma, me dá arma, é sério. Eu tenho muito direito a essa arma, tu não tem direito, me dá arma. Valiosos 1,50. Nossa, deu esse tiro lá no bot. Esse trouxa aqui. Nooo! O tiro da AWP rebateu no teu recalque e voltou pra ti. Ô louco! Desert. Meu Deus, eu passei a faca do cara na bosta do... O cara não se respawn, mas você grito fica sendo foi caralho. Isso. É, não é que grito foi isso, é a agonia de eu ter errado tanta facada assim. É impossível. É impossível, viu? Era. Tá, tá agonizante. Tá, não, é a única chance da minha vida. Eu ganhei! Eu ganhei! Ah, não sabia. Então, fodeu, né? Jesus. Tá fodido. Vai pelo meio. Tapete. Desceu o tapete, tá na Xuxa. Campanário, tu quer dizer, né? Campanário, por que campanário? Campanário, só tem um sino gigante ali, velho. Perto do... Ali é o NIP. Não. Ai, velho, acabou. Campanário, velho. Não tem nenhum sino. É.
Calma aí. O sino tá no NIP. É porque é perto do sino, velho. Caramba, é isso. Ó, o sino tá no NIP, cara. Campanário. Campanário, velho. Eu duvido que alguém dê tiro no Ricardo, velho. Dropa um negame na próxima. Não fale isso comigo presente. Ricardo? Mata. Aí, ele tá na tua frente, ó. Ele tá no Xuxa aí. Vamos lá, tem que ser no scope. Tem que ser no scope. Olha lá. Desculpa, cara. Boa, boa. Oh, por favor, eu tô malzão, velho. Eu tô triste, eu tô doente. Por favor, não sejam babacas e fiquem zoando. A outra partida eu carrego o bagulho lá, só vem. Cala a boca aí, Howard. Se tu ficar de caô, a gente quica. Ô, louco, cara. Só fiquei com pena de ti, tadinho. Eu não quico. Nossa, velho. Ah, tá. Cara, o cara não recebeu o abraço da mãe hoje, tá brabo. Não mesmo, saudades. I met a wise man on a mountain top. And then I asked him what's the secret part. The people down below, we all wanna know how to play the game of life before we got to go.